problema, uma situação para a qual nós precisamos acordar. Bruxismo não é só ranger de dentes. Muitas vezes as pessoas nos procuram e eu vejo claramente características ligadas ao bruxismo. Perda de osso ao redor dos dentes, recessões gengivais, muitas vezes relato de dores de face, e a pessoa me diz: mas ninguém escuta nada lá em casa. bruxismo não é ranger de dentes. Essa possibilidade existe para muitas pessoas, às vezes até em crianças de 4, 5, 6 anos de idade, mas predominantemente bruxismo vem de movimentos leves que não geram ruído, mas de alta potência da contração dos músculos mastigatórios. E daí os danos que o bruxismo causa. Acorde para essa questão. Não precisa haver ranger de dentes para que o bruxismo esteja presente. É muito mais do que isso. Então, numa das classificações, nós temos o tipo de bruxismo cêntrico, com o apertamento. Esse apertamento traz perda óssea, recessão gengival, cansaço muscular e muitas vezes dores na região de face, de crânio e até traz uma sensibilidade na região posterior cervical. Essa sobrecarga muscular, ela pode trazer também alterações de articulação, porque há uma ligação dos músculos mastigatórios que vão estar em hiperatividade com a articulação de abertura e fechamento da boca, a articulação temporomandibular. E também nós temos o bruxismo que se tem um ranger dos dentes, que é o excêntrico. Quanto aos horários em que o bruxismo, esse apertamento acontece, muitas vezes durante o dia, quando estamos tensos ou ansiosos, nós temos um apertamento. Só que esse apertamento costuma ser esporádico, então não é o que mais nos preocupa. Embora nós tenhamos que ficar atentos, alertarmos quem está ao nosso redor se percebemos que temos esse apertamento com frequência. Mas o mais crítico costuma ser o que acontece em termos de bruxismo à noite, porque enquanto estamos em repouso e não temos consciência do que estamos tendo em termos de movimento, é que esse apertamento muscular exagerado traz todos esses prejuízos que eu mencionei. Eu quero te mostrar as imagens de alguns casos e veja só os danos em termos de perda de estrutura dentária e comprometimento de gengiva que podem acontecer com quem tem bruxismo.